O presidente do TSE fala em conferência no Peru sobre a desigualdade em financiamentos de campanhas políticas. O acesso desigual aos fundos de financiamento, o uso de recursos públicos para fins políticos, o fato de os partidos e os políticos estarem no controle da produção das regras que vão reger o próprio comportamento foram citados pelo presidente do Tribunal Superior Eleitoral ministro Dias Toffoli, durante a sétima Conferência Ibero-Americana sobre Justiça Eleitoral, realizada em Cusco, no Peru. O ministro lembrou que essas foram as principais conclusões registradas no Manual sobre Financiamento de Partidos Políticos e Campanhas Eleitorais produzido pelo IDEA, Instituto para a Democracia e Assistência Eleitoral. A publicação em português foi lançada em junho no Seminário Internacional promovido pelo TSE em Brasília. Ainda durante a conferência em Cusco, o ministro registrou o posicionamento favorável ao fim do financiamento de campanhas por empresas privadas. Por fim, o presidente do TSE fez uma apresentação detalhada sobre a organização e o funcionamento da Justiça Eleitoral Brasileira e do papel dela como forma de reprimir o abuso do poder político e econômico, a corrupção e outras formas de desvios na política.